Olha aí, galera do YouTube, bom dia, boa tarde ou boa noite. Aqui estamos com mais esse vídeo para mostrar para todos os nossos amigos aí do YouTube. Nós estamos aqui com esta centrífuga Miller, uma centrífuga grande, a centrífuga de 5,5 kg de capacidade, né? Capacidade de 5,5 kg. Então, meus amigos, eu quero mostrar para vocês aí o que acontece com esta centrífuga. Ela perdeu a força, só fica roncando. Eu vou ligar aqui para vocês verem. Você liga aí, ela só fica roncando o motor, ela não funciona. Olha aí, galera, ela só tá roncando. Dá até para mostrar lá dentro. Vou colocar o celular lá dentro, estou gravando com o celular, né? Não temos uma câmera adequada, mas estou mostrando para vocês. Está parado e ela está roncando. Não posso deixar muito tempo, porque se não tiver queimado, queima, né? Então, quero mostrar para vocês agora. Vamos virar ela de baixo para cima, né? E de cima para baixo. Vamos virar para nós mostrar o outro lado. Se é o motor, se é capacitor, o que está acontecendo com ela, se está queimado o motor, né? Porque às vezes o motor está roncando, mas está queimado numa fase, então não vai mais. Vamos ver o que está acontecendo. Tirar essa parte aqui. Já está desparafusado, né? Motorzinho tá ali com cara de quem tá bom, né? Cara pelo menos tem quem tá bom, mas nós vamos descobrir agora se é o motor, se é capacitor, o que é que tá com problema aqui. Vamos lá. Primeiro passo. Tô vendo um motor com uma cara muito escura, né? Parece que não está bom. Vamos ver. Duas coisas podem acontecer. Aqui, ó, tirei o capacitor, não mudou nada o barulho, tá? Continua roncando do mesmo jeito. O que pode acontecer? Pode ser que esse capacitor está aberto, esteja em curto total, mas já andaram fazendo uma mexida aqui, ó. Pode até não ser, tá? Então eu vou descobrir agora. Vou tirar da tomada um pouquinho e vou fazer vou trocar o capacitor, porque esse aqui não deu nada, tá? Tirou ele ou não tirou, não fez diferença nem em sim nem não. Então vamos para um punhado de capacitor aqui para testar. Vamos testar um e outro, né? Vamos ver esse aqui primeiro. Vamos ver se dá certo. Então, pessoal, troquei vários capacitores aqui, não deu sinal nenhum. Agora nós vamos testar com o multiteste, né? Ver o que está acontecendo. Mas tudo indica que o nosso motorzinho aqui está queimado, tá? Vamos testar aqui o quinto capacitor já. Tudo indica que ele está queimado. Não dá nada, não faz nada, não muda nada. Então nós já sabemos que o capacitor não é o problema. É o motor que está queimado. Então agora vamos trocar esse motor, ok? Então, pessoal, a centrífuga ficou só roncando, não funciona, não roda. Você tira o capacitor, testa ele, se ele estiver bom. Se o capacitor está bom e o motor só fica roncando assim, você pode esquecer, pode ter certeza. Só resta rebobinar o motor ou colocar outro, beleza? Então até o próximo vídeo, muito obrigado e fica com Deus.